Mozart compôs a primeira sinfonia com 9 anos. Como foi que ele conseguiu? Wolfgang Amadeus Mozart, 1 mês sem futebol. Música inspira a imaginação. Coleção Folha Música Clássica para Crianças. Todo domingo por R$16,90, um livro CD com a história e as músicas de um grande compositor. Na compra do primeiro, grátis do segundo. Colecione.